Senhor Duncan Walpole, da Inglaterra, deseja ver o governador. Acredito que ele me espera. Sim, senhor Walpole. Entre, por favor. ¿Ese es el hombre? El... ¿Cómo lo llamabas? ¿Asesino? Sí, Duncan Walpole. Debería haber llegado hace muchos días. No me gusta que los extranjeros se paseen por nuestra ciudad. No me fío de ellos. Cállate. El gobernador tiene invitados. Todos franceses e ingleses. Parece un hombre rudo. Le suponía un aspecto más... respetable. Llévame ese señor. Ah, sé indulgente con él. Senhor, estaria eu correto em afirmar que tu és... Sou eu, de fato. Bem como pensei. Woods Rogers. Prazer. O mesmo. Devo dizer, minha mulher tem um péssimo olhar descritivo. Como? Minha mulher. Tu a conheceste há alguns anos no baile de máscaras de Percy. Sim.
Ela o descreveu como diabolicamente belo. Obviamente, uma mentira para me enciumar. Julian! O nosso convidado de honra chegou. Sr. Duncan Walpole. Ah. Julian Ducasse. Espero que sua conversão para nossa ordem seja honesta. Não tenho amor por assassinos, menos ainda por mentirosos. Eu não vim para desapontá-los. Gosta de esportes, Duncan? O velho ainda não está pronto para nos receber. Estás com o meu melhor par de pistolas, Duncan. Tenha cuidado com elas. Mesmo que eu tivesse 8, trataria cada um como filho. Tente alguns tiros se quiseres. Experimenta a sensação. Já lutei ao lado de um homem que carregava 9 consigo. Eram explosivas em batalhas, mas o impediam de nadar. Infelizmente. Certo. Não. Anseio pelo dia que uma arma de fogo carregará 4 balas em vez de custo. Tem um amigo na Inglaterra que acho que gostarias de conhecer. James Buckler. Ele está trabalhando em algo extraordinário. Magnífico! Certo. Aqui vai um simples desafio. Tenta acertar todos os alvos antes que a ampulheta se esvazie. Lembra-te, acerte os alvos dentro do tempo permitido. Isso! Duncan, e suas lâminas de punho? Eu nunca vi um assassino tão mal equipado. Ah, danificadas, infelizmente, além de consertos. Aham. Podes escolher. Onde encontrou tantas dessas? Eu não as encontrei. Eu as tomei. São todas souvenirs. Duas lâminas, como é o costume, ui? Costume, sim. Duncan, tu poderias nos ceder uma demonstração de tuas técnicas? Bem, eu... Tu deves. Elaboramos um local de treinamento antecipando tua chegada. Seria uma pena partir daqui sem vê-lo em ação. Sim, é claro. Se houver um tempo, eu teria o prazer em... mostrar o que eu sei. Aqui, veja. Situações ideais para tuas habilidades. Quando quiser. A lâmina na multidão é sempre a mais simples. Nada grandioso. Apenas limpo e rápido. Mostre-nos outra técnica. Um tanto engenhoso o uso de feno como cobertura, não acha? Deus, esse é o espírito. Sigilo. A vantagem da surpresa não deve ser subestimada, não é isso? Especialmente em um ponto cego como uma esquina. ¿Qué habré hecho para merecer esto? Como si alguna vez hubiera tenido sentido. Por Deus, eis um truque bem esperto. Os assassinatos aéreos possuem uma beleza poética, apesar de indiscretos. Poderias nos mostrar?
Magnifique! É possível também realizar um golpe mortal em alta velocidade? Mon Dieu, mas que golpe poderoso! Fascinante. Os assassinos se treinaram bem, Duncan. Escolhesse a hora perfeita para deixá-los. Bastante arriscado, imagino. Trair os assassinos nunca é bom para a saúde. Bem, beber também não, mas sou atraído para os seus perigos o tempo todo. E o que fazes aqui, senhor? És um associado do governador ou alguém que espera conhecê-lo justo como eu? Armas, espadas, canhões, explosivos, qualquer coisa capaz de matar, fico feliz em fornecer. Um tipo de contrabandista. E como tem passado vossa esposa, Capitão Rogers? Ela está aqui... aqui em Havana? Acredito que esteja bem, mas não saberia dizer. Estive em Madagascar pelos últimos 14 meses caçando piratas. Foi um pouco trabalhoso desalojar os criminosos de lá, mas conseguimos. No futuro, espero utilizar a mesma tática nas Índias Ocidentais. E como lidou com o tipo deles? Muito simples. A maioria dos piratas são tão ignorantes quanto os macacos. Apenas ofereci a eles uma escolha: receberem o perdão real e retornarem pobres, mas livres à Inglaterra, ou morte pela forca. Ah. Imagino que Nassau seja o teu próximo alvo. Deveras astuto, Duncan, de fato. Que tenha sorte com isso. Grão-mestre Torres. Senhor Duncan Walpole. Chegou. Sim. Tu eras esperado uma semana atrás. Minhas desculpas, governador. Meu navio foi atacado por piratas e naufragou. Cheguei apenas ontem. Que infortúnio. Desculpe minha cautela, mas conseguistes recuperar destes piratas os itens que me prometestes? Ah, sim, senhor. Consegui. Incrível. Os assassinos têm mais recurso do que imaginei, mas... não o suficiente para nos deter. Foi um prazer finalmente conhecê-lo, Duncan. Tu és mais que bem-vindo. Venham, senhores. Temos muito que discutir. Finalmente reunidos e tão grande companhia continental. Inglaterra, França, Espanha, cidadãos de tristes e corruptos impérios. Mas vós sois templário agora, os verdadeiros e sigilosos legisladores do mundo. Por favor, mostrei suas mãos. Observe e lembre-se de nosso propósito. Guiar todas as almas perdidas até a estrada silenciosa. Guiar todo desejo impróprio até que os corações inflamados esfriem. Guiar as mentes indóceis para o pensamento sóbrio e seguro. Pela luz do Pai do conhecimento, que nosso trabalho comece agora. Décadas atrás, o Conselho confiou a mim a tarefa de encontrar nas Índias Ocidentais o local esquecido de nossos precursores, chamado de Observatório. Veja. Observem essas imagens e guardem-nas na memória. Elas contam uma velha e importante história. Por duas décadas estive em busca deste tal Observatório. Um local que dizem ter uma ferramenta de grande utilidade e poder. Ele guarda uma espécie de esfera armilar, um dispositivo que nos daria o poder de localizar e monitorar cada homem e mulher na Terra, estejam onde for. Apenas imagine o que significaria ter tamanho poder. Com este dispositivo, não haveria segredo entre homens. Sem mais mentiras ou truques. Apenas a pura justiça. Esta é a promessa do Observatório. E precisamos tomá-lo para nós. E sabemos da sua localização? Em breve, em nossa custódia está um homem que sabe. É chamado Roberts, que já foi conhecido como um sábio. Já faz 45 anos desde que alguém viu um verdadeiro sábio. Tem certeza de que ele é autêntico? Estamos confiantes que sim.
Os assassinos virão atrás dele. De fato, virão. Mas, graças a Duncan e a informação que nos deu, os assassinos não serão problemas por muito tempo. Tudo será esclarecido amanhã, senhores, quando encontrarem o sábio. Até lá, vamos beber. Vamos encontrar o observatório juntos. Pois com seu poder, os reis cairão, o clero se acovardará e o coração e a mente do mundo serão nossos. Durma bem, Duncan. Amanhã aportará a frota com o tesouro e sua recompensa. Após isso, discutiremos futuros planos. Espero ansiosamente. Excelente! Encontre-me nas docas amanhã, primeira coisa pela manhã. Governor Torres request your presence at the docks near the Castillo. First thing tomorrow morning. Doy besos por una de cobre. Pero por plata, hago mucho más. Eu te conheço. Esquenoy, o pirata. Eu não fiz nada de Edward. Eu... ¡Tírate al suelo, ¿qué? ¡Tengo línea de tiro! ¡Ah! ¡No podrás despistarnos! Thank you.
Bom dia, Duncan. Logo por aqui? Edward. Olá, Edward. Encontrei um homem para comprar o resto do meu açúcar. Foi bem difícil, devo dizer. Ele acaba de chamar-te de Edward. Ah, aquele é o mercador dono do navio que me trouxe até aqui. Por precaução, dei-lhe a ele o nome falso. Ah, muito bom. Até a vista, Bonnet. Até. Deveras pontual, Duncan. Por aqui. Aqui está ele. O homem que templares e assassinos procuraram por mais de uma década. Foi-me dito que teu sobrenome é Roberts. Está correto? Reconheces isto, imagino. De acordo com as velhas lendas, o sangue de um sábio é necessário para adentrar no observatório. Nós temos a chave. Agora precisamos da localização. Talvez o Sr. Roberts esteja ansioso para nos contar. Transfiram-no para minha residência. Tanto barulho por causa de um homem. Será o observatório um prêmio realmente tão grande assim? Sim, sem dúvida. O observatório foi uma ferramenta construída pela raça precursora. Seu valor é imensurável. Raça precursora. Entendo. Uma das suas primeiras cartas mencionava o desejo de matar o mentor Maia, Atamai. Foi-se capaz de realizar esse contrato antes de vir para cá? Não fui. Complicações demais ao longo do caminho. Que pena. Mas os mapas que entregaste com este frasco encerrarão este trabalho. Sim. Essa é a ideia. Não gosto desse caminho, Torres. Estamos expostos. Há algo errado. Fique perto, grão-mestre. Também sinto. Não permita que ponham as mãos no sábio, custe o que custar. Assassinos! Acima! Estão nos telhados! Vigiai as ruas e becos, eles podem estar em qualquer lugar. Ah!
ligeiro. Isto eu admito. Para e torna isto mais fácil para ambos, amigo. Pare, ou eu arranco o seu joelho. Muito bom, meu criado. Quieto. Vamos levá-lo até a prisão, grão-mestre. Dobre a guarda. Mas que inferno. Que dia cheio tivemos, amigos. Sim. Nossos inimigos nos cercam por todos os lados. Precisamos ser mais cautelosos. Eu bem que gostaria de ficar e ver o fim do nosso drama, mas preciso aproveitar os ventos e partir para a Inglaterra. Fique à vontade, capitão. Te desejo velocidade e sorte. Com sorte, eu retornarei como governador. Inclusive com a bênção integral do meu rei idiota. Adeus. Quanto a ti, Sr. Walpole, considero este como o primeiro pagamento de um investimento a longo prazo. Graças. Grato. Eu gostaria que tu estivesses presente no interrogatório amanhã. Chegue por volta do meio-dia. Sim, senhor. Necesita brea y madera.